Opa! Boa noite aí para todo mundo. É, vamos começar né, mais uma live aqui com o Edu Capivara, Kleber Anderson. Então, é isso aí. Somando a experiência dos dois, aí estão no estúdio agora há mais de 70 anos de conhecimento no né, mundo da bike. Eu espero que vocês aproveitem bastante as informações que eles vão passar, principalmente o Kleber, né, que é o, o cara que trouxe o, o Bike Fit para o Brasil. E vamos lá, agora é só, só curtir a coisa aí com eles. Legal, pessoal. Boa noite. É bom estar com vocês novamente para nossa terceira live, dessa vez falando sobre bike fit com o Kleber Anderson, que é muito entendido da coisa, tá nessa desde 87, né? Em 87 comecei a estudar. Começou a estudar isso. Isso é, na, na faculdade, na, na, faculdade, faculdade. Na, na USP. Fazia educação física é. e isso. começou a virar para esse lado e não parou mais, né? É, foi as coisas que foram acontecendo aos poucos, né? É... Muito eu, legal. eu estudei mecânica na Escola Técnica Federal de São Paulo. Então, quando você estuda mecânica, é o curso de mecânica junto com o colegial. Né? Aí você entende de vetor de força, metrologia, resistência dos materiais, tudo que é mecânica. E aí depois eu estudei, como eu era de seleção brasileira, eu era ciclista já desde os 12 anos de idade. Aí eu acabei, o meu curso superior foi, foi Educação Física. E na Educação Física tem uma matéria chamada. É, é, tem a Biomecânica, né? E aí eu comecei a estudar tudo sobre Biomecânica em Bicicleta. E aí eu achei a primeira publicação na época, porque não existia nada sobre o assunto, né? E eu comecei a me interessar sobre isso. E aí tem aquela publicação ali, que é sobre. é um livro de 1930. É espanhol, né? É não, do um italiano, italiano. chamado Ambrosini. Ah, tá. E aí tem os primeiros, uh, assim, o, o jeito que eles entendiam uma coisa na época, né? Então foi a primeira literatura que eu que eu comecei a estudar. Inclusive aqui é muito interessante, ó, olha só, vetor de forças, ó, é, em, que envolvem na, na bicicleta. Inclusive nessa posição é o momento onde o ciclista está é, fazendo a é, é o ponto onde você o ciclista consegue produzir maior força e baseado nisso que começaram a aparecer as primeiras tabelas ó ver se naquela época já tinha as primeiras tabelas de altura de selim Mas tal então o início do, do bike fit uh, foi muito uh, nisso é tabelas então mediam o seu corpo né quem lembra disso na, na, naquela época é, no, assim quando Começou o termo bike fit e tal, essas coisas que eu, eu, eu chamava de estudo postural ou ajuste postural, né? Aí depois esse termo bike fit veio do, dos Estados Unidos, que a, a coisa começou a se popularizar, né? E aí tinham muitas tabelas. Ah, mede o seu cavalo, multiplica por 0.85 e você vai ter uma altura de selim que é aquela... Ideal. Ide, é, ide, época, i, né? ideal, né? Entre aspas. E eu... E eu é, Fui desenvolvendo o estudo aqui a partir de 92, é, os primeiros artigos, né, eu publiquei em 89 na revista Bixo Esporte. É mais ou menos isso que está aqui no, no Guia Bike na Rua. O Guia Bike na Rua que é de 97, tá? E no, dentro do Guia Bike na Rua, Bike na Medida. Então eram os primeiros assim conceitos para um para um público, né? É, a começar a ter uma noção de como ajustar a própria bicicleta, né? Então, é, e aí o que, que aconteceu? É, aí eu comecei a questionar se essas tabelas elas eram mesmo certas e, e se aquilo fazia sentido. E eu cheguei à conclusão rápida que não. Porque eram feitas para é, indivíduos de outras etnias, né? Provavelmente os brasileiros têm as suas medidas próprias, né? E aquela coisa que você fala de dois ciclistas da mesma altura podem ser muito diferentes, né? Isso, né? acontece isso, né? E acontece, aconteceu uma coisa assim, assim uh, existe uma medida que é da virilha, que é do, do cavalo, que fala até o chão, que é o tamanho da perna, do, é uma das medidas que você tem a, a noção do tamanho da perna da pessoa, né? Mas o que que acontece? Aí eu comecei a fazer um monte de estudo, peguei um, várias pessoas do, do, do mesmo tamanho, e comecei a medir do cavalo até o chão e do trocânter maior que é onde sai a articulação coxa femoral até o chão e vi que a diferença entre uma medida e outra da mesma pessoa vamos dizer eu tenho vamos supor que eu tenho o mesmo cavalo que você só que o, o, o seu quadril é longilíneo ele é, ele é mais uh, mais esticado mais para cima tipo um holandês é longilíneo né e você pega um cara que é brevilíneo por exemplo um português dos Açores, o cara é rachado, é assim. Então, por exemplo, o, a, a diferença de altura do é maior para a virilha, para o cavalo, porque é a pubis, é, é, é diferente, desculpa, o, o, o isco, é, é diferente. E aí você, essa diferença, eles não estavam considerando. Então eu falei, tem coisa errada aí. Aí eu fui começar a estudar isso profundamente... Me associei a, a um amigo que me ajudou muito no começo, que é o Maurício Filoso, que é um osteopata. A gente fez esse trabalho, começamos a estudar isso tudo junto e começamos a entender o que estava acontecendo é. no mundo do, do no mundo sobre isso. O, o meu irmão clovis que hoje vive nos Estados Unidos, também é um dos melhores bike fitters de lá, da região de Washington. Também a gente começou a fazer um grupo de estudo. Né? E ao mesmo tempo as coisas vão acontecendo no mundo, que é a sincronicidade. Então a gente foi juntando informações do mundo inteiro com o que a gente estava pensando e foi ajustando a, e, a e foi aprimorando o, o nosso bike fit. Foi assim. Isso tudo é muito legal, mas é técnico pra caramba, para quem tá no ciclismo forte já há um tempão entende tudo, agora eu queria que você falasse para leigo, ah, o lá. que que é o bike fit, porque tem gente que fala, tá, o que que é bike fit, eu é, ouço muito isso e não sei até tão perguntando aqui se dá para fazer o bike fit em casa, né é, isso é um negócio hum, que me enrola muito, né o bike não, fit virtual, é... bike fit em casa é, muito difícil explica é... primeiro para quem não sabe o que que é o bike fit e como ele deve funcionar então, o bike fit uh, fazendo um resumo é acertar, resumindo, é acertar as dimensões de uma bicicleta para a natureza do corpo de quem vai pedalar. E isso não tem nada a ver com o tamanho da bicicleta, porque a gente que fala, ah, eu compro a bicicleta do tamanho certo, não precisa hum. fazer mais nada. Não, o tamanho da, do quadro, né, Da bicicleta é, é uma das coisas, né, inclusive existem tabelas de altura, altura da pessoa para o tamanho do quadro, e sempre existe uma tolerância. Por exemplo, eu tô, estou usando hoje uma bicicleta no ciclismo tamanho 56, e eu também posso usar uma 54. Tá? Então existe, é, no meu caso, isso, isso dá certo. Eu uso 56, apesar da que eu tenho 1,74. A maioria que entende sobre bike fit vai falar que eu estou com uma bike grande. Tá? Mas, por exemplo, para fazer um sprint. Né, e eu, tô, eu vou me dedicar mais a competições no sprint, voltar à minha origem, na verdade, que eu sou velocista de origem, né, só ganhei corrida na minha vida no sprint. Para na hora de fazer o sprint, se eu uso uma bike com entre-eixos mais curto, eu perco um pouco de tração na roda traseira e me dá uma insegurança muito grande. Então eu prefiro a bike um pouco mais longa. Então isso aí é uma. É uma você falou de particular, é uma particularidade. É uma particularidade do mercado, né? É, e muito assim. Então existe essa, essa, essa diferença de, de uh, por exemplo, uh, eu sempre falo isso: um, um holandês que é longilíneo ele tem normalmente pernas compridas, né? o, o, e, o, e o tronco, o braço uh, uh, um pouco menores, principalmente o tronco menor, o braço mais comprido. Um, um japonês, por exemplo, tem a perna curta, o tronco comprido pra caramba. Então, quer dizer, eles podem ser da mesma altura é, e os ajustes são completamente diferentes. São diferentes, entendeu? Então, assim, eu, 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 e outra, flexibilidade, né? Eu, eu separei umas fotos né? que, que vão mostrar uh, diferentes flexibilidades. Ou seja, eu tenho uma pessoa que é extremamente alongada, uh, eu vou conseguir esticar mais essa pessoa na bicicleta, eu vou conseguir colocar a, a, a frente da bicicleta um pouco mais baixa, né? Isso e é mais vantagem, principalmente no sprint, né? Você tem não, mais não, força é... para puxar. Não, a vantagem é aerodinâmica. Nesse ah, caso. Tá. Quanto mais você consegue se abaixar na bicicleta. Ó, hum. a, na, na tela está um, a, a Karin Kensler, que é a nossa atleta da, da, da equipe, ela é extremamente alongada. Consegue pôr a mão. Então no eu chão. vou conseguir uh, deixar a bicicleta dela mais baixa e, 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 mais, e, e mais longa. Né? Por exemplo. Na, na mesma estatura que ela, se tem uma pessoa que, que o alongamento é muito ruim, eu não consigo abaixar essa pessoa, eu, vou, eu, eu, eu estarei indo contra a natureza dessa pessoa. Fica uma experiência desagradável. Não, né? Não, não é só gente. desagradável, pode dar a lesão muito séria, Capi. Então, por exemplo, tem gente que chega, é, indicada por, por é, é. ortopedistas ou fisioterapeutas, que chega para eu é, fazer o fit... Né? E, e essa pessoa já está com lesão então é, eu, eu cuido muito desses casos também então casos que a pessoa já está lesionada ou está começando a, a apresentar um desconforto e você tem que entender tudo como isso funciona então assim é, no, no estúdio de bike fit tem maca para eu ver a flexibilidade da pessoa, tem algumas ferramentas que me ajudam a entender qual é por exemplo o alongamento da, posterior da, da coxa porque você tem, você tem o, o coxo o, a, a sacro-lombar, né? para ver como que você é alongado nesse sentido. E você também precisa saber o alongamento da, da, da posterior, da coxa. Tem uma outra imagem que eu pedi para o ah. Fê colocar, que é aquela pessoa que não tenha. que fica muito curvo, né, Ele não alcança o chão. Que ah. é tem um contraste muito grande com aquela primeira, né? Ah, entendi, entendi. Então, é justamente isso. Por exemplo, é, esse é um cliente da loja que, que ah, ele teve que, para a bicicleta ficar boa para ele, tem que ser, no caso de ciclismo, a bicicleta do tipo Endurance de ciclismo, que a frente é mais alta. Então, não adianta também, às vezes, a pessoa quer comprar a bicicleta do campeão do Tour de France, sei lá. Pra ela Ou pode não prestar, né? Pra ela pode não funcionar. Então, hoje em dia, é, tem uma variedade grande também de geometrias que aí você vai achar a que mais se adequa à pessoa, entendeu? o Kleber, tem uma pergunta interessante aqui. É, one hand, a vida com a mão só. o Kleber, eu sou deficiente do braço esquerdo. Ando de mountain bike pilotando com o braço direito. É, existe algum ju, um ajuste específico, né, para considerar no bike fit? É uma curiosidade minha. Eu vou ter que tomar muito cuidado com, com ele, por exemplo, se fosse fazer o fit com, com o ombro, né? Porque ele vai acabar tendo que fazer muita força para se manter na bicicleta. Sobrecarregando É lado, e né? aí eu tenho que ver o é, existe o, os ângulos de força, né? Então, por exemplo, o ombro, é, eu por exemplo, operei os dois ombros, é, foram tombos de mountain bike que eu tomei, quebrei as duas clavículas no ciclismo. E, e eu também eu não posso abusar da, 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 do meu ombro. Eu, eu, tenho que, eu tenho que me preservar um pouco. Então, quando a gente faz a consulta, existe a primeira fase a anamnese que fala, que é conhecer o corpo da pessoa. Depois que eu conheço o corpo da pessoa, eu falo, ah, eu, esse cara aqui eu vou poder alongar ele, esse cara aqui eu vou ter que uh, não posso abaixar ele tanto. ó Esse cara tem um problema na. Na, na articulação do ombro, por exemplo, e, e assim vai. Então, no caso dele aí, que ele, que ele perguntou, eu vou ter que ver, ver isso tudo. Eu, eu já fiz a bike fit em, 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 em pessoas assim, e o aí você mais tem curto que. curto que o outro, aquelas coisas. Ah, isso aí. acontece direto. Perna, Pernas, mais, né? É, principalmente perna, uma, uma mais comprida que a outra. Então, tem um jeito certo de, de fazer isso. Então, por isso que o cara fala: não, eu, eu consigo fazer o bike fit em casa, olha eu mesmo, eu tenho que fazer o meu bike fit, é complicado pra caramba eu fazer o meu bike fit então eu, tenho, eu peço ajuda ao, ao Silvio que trabalha comigo, né, então a gente vai fazendo junto tipo assim, o Silvio, ó, vê quanto está dando esse ângulo, vê como é que é isso tal, vê co... aí tira a foto eu vejo a minha foto eu ve... é difícil, bike fit virtual que hoje tem muito por aí, você vai preenchendo lá todos os campos e sai um resultado isso aí deve ser meio furado, né Olha, só para vocês terem uma ideia, por exemplo, uh, um cliente acabou de comprar uma bicicleta que, que por um acaso não foi não foi lá na loja e tal. E ele estava com uma bicicleta que eu tinha acertado o fit, e tá, é uma maravilha e tal. Aí ele acabou comprando uma outra bicicleta. Ele mesmo e, e a loja onde ele comprou tentaram passar as medidas, colocar na bicicleta nova. Essa semana ele tá, marcou consulta. Para ser ajustado novamente, porque é tanto detalhe que tem é, largura de selim, tipo de selim. É, é, por exemplo, se o cara mudar de uma sapatilha é, Tem uma sapatilha oficial e a reserva é diferente, a altura da sola da sapatilha interfere. Se o cara trocar o taquinho e colocar uma, um posicionamento um pouco errado, errado vai interferir. É, tudo interfere. O bike fit na verdade são, são vários e vários detalhes que, que você tem que ter muito conhecimento para poder fazer. Entendeu? Eu nunca esqueço quando você <coughs> comentou aquela vez que eu estive lá fazendo um vídeo que nem 30% do avanço das bicicletas são perfeitos para aquelas pessoas, mesmo comprando a bike do tamanho certo. Ah, cinco, nem 5%. É 5%? É, pior ainda. Então imagina, né? todo mundo andando por aí de avanço na medida errada. É, então é assim: você comprou uma bicicleta nova na loja em qualquer loja, sei lá o que, aí tem que ser adaptada, tem que ser, ser ajustada, né? Por isso que é fit a palavra, ajuste é, para a pessoa. Então, assim, a, a marca da bicicleta não vai conseguir adivinhar qual que vai ser o ideal para você. Sim. Então, como existe um avanço desde 60 milímetros até para os profissionais até 150, por aí que os, os profissionais de ciclismo estão usando o um avanço bem comprido. É, se você for ver quantos, quantos tem, dividir por por 100, e ainda você divide por 3, 4 ângulos, você vai Nossa. ver a infinidade de avanços que tem, de medidas diferentes. Então vai chegar assim, eu vou fazer o fit, aí a gente. Nós usamos, né, todo bike fitter normalmente usa. Essa aqui é uma ferramenta meia feita à mão, tá, eu gosto dela. E ela tem ó, é, é, vários, é, várias dimensões, aqui nesse caso é de 65 até 155, né? Se você estourar até o bike fit, e aqui tem os ângulos. Então essa ferramenta ajuda, é uma, é uma das que eu uso lá, ajuda identificar, a identificar né? exatamente qual vai ser o avanço, a mesa, pode se chamar, que a pessoa vai usar. Então é, é, depois que isso é feito e outra, com esse tipo de ferramenta você pode fazer o, o, a pessoa que está se submetendo ao bike fit a, a testar várias posições e a gente encontrar o que, que é o mais natural o corpo sem dela sem ter que pôr e tirar mil mesas ah, diferentes com né? certeza, senão vira é uma loucura o, o trabalho fica longo demais não dá. então vamos lá, perguntas o Hugo Carvalho é, sobre bike fit devo fazê-lo antes de é. comprar bike? isso seria o correto? Com certeza. É, na verdade, na, na loja, por exemplo, o processo é, é, é no ato da compra. É, tá, não dá para ele fazer antes de comprar porque ele já tem que ter escolhido aquela bike, né? Como é que vai fazer se não tiver uma bike? Né? Não, até dá para fazer antes de comprar. Também dá para fazer antes de comprar... E de ver fit. que aquela não é boa, por exemplo? É, é que vai dar um trabalho muito grande. Mas assim, eu vou fazer um bike fit, uh, aí vai, vai se... Vai sair uma ficha com todas as medidas, todas as medidas, entendeu? Uh, de como tem que ser a bicicleta daquela pessoa. Depois, vamos supor, vai chegar a bicicleta da pessoa. Aí coloca a bicicleta da pessoa, passa todas essas medidas para a bicicleta e ainda coloca de novo a pessoa em cima para checar tudo de novo. É verdade, é um você trabalho tem aquela, muito grande. a bike estacionária lá, né, que você faz a identificação. Também. Feito então, nela, é. aí você não precisa ter uma bike já escolhida, né? É, nós fazer. temos uma, uma bicicleta que ela é toda... É um gabarito de postura, na verdade, tem na loja tem desde 93, aquilo. Então, aquilo me auxilia muito. Uh, por exemplo, esse tipo de, de compra, bicicleta de triatlon, por exemplo. Então, é, por exemplo, as bicicletas hoje de triatlon são em fibra de carbono. O canote de selim aerodinâmico, né? Então, o que, que acontece? Antes de. Mesmo que a pessoa. Antes da bicicleta chegar, eu preciso fazer o, o bike fit inicial no gabarito de postura. Para depois eu saber exatamente o, como, o quanto eu vou cortar o canote de selim É porque... aquele que não é ajustável, né? ele fica em uma posição estática. Não, não, né? ele tem. Sempre tem um, um gap, né? uma, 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 uma diferença que você pode subir um pouco mais, um pouco menos. Mas assim, você tem que cortar de uma forma que o Canote, depois que o, o triatleta, no caso, está na bicicleta, ele não desça, é, ele, ele não vai descer sozinho, porque o aperto do, do, do canote de selim de triatlo é um pouco complicado porque é o tubo é aerodinâmico. Algumas bicicletas, né? não todas. Então, tá respondido. <laughs> e, e aí, mas, mas é, tem vez, por exemplo, aconteceu várias vezes assim, de chegar um, um cliente para comprar uma bicicleta. Aquela, por aquela. Por uma tabela, ou pelo conhecimento que você tem. Ah, você tem estatura tal, olha, sua bicicleta vai ser tamanho, vamos supor, L. Aí você coloca a bicicleta no rolo, né? Onde nós fazemos o bike fit no, no estúdio, põe a pessoa em cima, mede, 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 durante essa, essa medida, você chega à conclusão, olha, para você tem que ser a XL. E já teve clientes que esperaram, era, era um pouco demorado para chegar, esperaram. Esperou três semanas, por exemplo, para pegar a bicicleta certa. Não, é, é, é muito melhor isso do que você, ah, não, eu quero comprar hoje mesmo tal, e comprar a bicicleta errada, e não vai ser uma experiência. Ah, boa. Antes que eu esqueça, hoje <laughs> eu estava lendo uma pergunta né, em um outro vídeo e eu não sei se a pessoa está assistindo, mas enfim. Ele falou que cada vez que pedala, a mão formiga demais, o que, que pode ser? Várias coisas. É Por exemplo. A... É, mountain bike? Ele não falou. Tá, mas assim, por exemplo, mountain bike é comum é, a bicicleta, a, a, a distância do guidão para o selim está curta demais. Por exemplo, é, quando você está numa mountain bike, é, a coluna tem que estar. Tá, é, em geral, a gente busca a, a coluna alinhada. Né? Por exemplo, é, essa posição assim mais, mais alinhada é uma coisa. Se. A, a pessoa acaba ficando curvada assim, é quase certeza que ela está curta na posição e aí ela vai naturalmente começar a, a fazer essa força assim de pressionar e aí, ah, tá. e aí isso vai Não, é, se apoiando mesmo é né? uma das coisas que formiga a mão outra coisa é a, a cervical a cervical interfere também nisso e acaba também acontecendo esse problema então cada caso é um caso né? tem, que, tem que analisar mas assim, Por isso bicicleta para fazer presencial, né? <laughs> isso. Então, é, bicicleta curta, é, guidão muito baixo, entendeu? Uh, a cervical, tendo, como é, ela não está confortável, aqui está muito tenso aqui, acaba acaba refletindo Transfai. lá na mão e assim vai. Uh, então, o pessoal está perguntando aqui se tem que fazer em bike fixa também para quem pedala bike fixa. Também, também eu, eu fiz uh, recentemente. Uma, uma fixa, né? Uh, duas até no, no último mês, do, do, dois fits em bicicleta fixa. E bicicleta fixa tem que uh, assim tem muita coisa errada né, em termos de ergonomia, tipo o guidão que está usando às vezes o guidão o guidão é errado. É da assim. moda, é o guidão da moda. <laughs> então, mas mas assim, uh, por exemplo, teve um guidão que era do tipo chifre de boi, né? Então, ele saía assim, descia para o cara segurar aqui. Virado para frente, né? Só para vocês terem uma ideia, ele estava segurando o, o guidão com o freio aonde era inclinado. Ou seja, ele tinha que fazer uma força absurda de, de, de apreensão do guidão, de segurar o guidão, para poder ficar naquela posição, ou seja, ele estava tenso já assim, e ainda ele tinha que frear ali. Ou seja, o, aonde que seria o lugar certo dele segurar? Embaixo, apoiado. Então quanto melhor apoiado ele ficar, melhor. E aí a gente, conclusão. O guidão foi substituído por um guidão de estrada, drop, né? Ou seja, reto em cima, com a curva tal, colocou o manete convencional e a bicicleta ficou muito melhor para ele. Entendeu? Então tem muita coisa errada em, em bike fixa. É, largura de guidão também, às vezes estreito demais. Ah, sim. Tem sim, umas muito. coisas assim, entendeu? O, o Thiago Gabriel, é, caso exista bike fit para dar um rio e enduro, qual a diferença para o bike fit para cross country não, não, total é, é assim o, o é, quando você faz downhill eu mesmo competi downhill um tempo uh, e, e, o que que acontece você a, a bicicleta ela primeiro ela né, ela, não, ela não fica assim ela já fica assim né então é, é um bike fit de, de pilotar a bicicleta né então é assim: é, o bike fit de, de, de downhill, se é assim que dá para dizer que existe, é meio que o tamanho da pessoa, pelo tamanho de quadro que ele vai ter, e depois a, a, a posição que fica melhor para ele pilotar. Que já Ex é descendo mesmo. Né? Que é descendo. Existe só uma relação entre uh, o eixo da roda dianteira e o corpo da pessoa, que tem que ser respeitada. Mas é muito complicado isso daí e, e, e isso fica muito de piloto para piloto no caso de downhill, tá? Agora cross country não. Cross country eu tenho um método exclusivo que eu mesmo desenvolvi e, e que aí você aí é, é, é força, né? O cara tá subindo pedalando, aonde que ele vai tirar tempo na, na principalmente, né? É na subida e depois ele vai ter que descer com, com absoluta segurança. E, e poder controlar a melhor forma possível a bicicleta. Então o, o, porque uma coisa é assim, por exemplo, é, uma coisa é você acertar um fit está, estático, ou seja, em cima de um rolo, e outra coisa, que aí que está um, um dos segredos, é imaginar o ciclista na dinâmica, ou seja, realmente usando a bicicleta. Então, essa parte que vai muito da experiência que quem está fazendo o fit tem. Né? Porque não fica só ali no plano, é, na né, horizontal. Exem é, por exemplo, todas as dores que, ou incômodos que, um, que alguém que veio fazer fit comigo está tendo, provavelmente eu tive já. Então eu já senti, por exemplo, dor na coxa femoral, eu já tenho noção o que, que é, por que está acontecendo. Dor na lateral do joelho, na frente do joelho. É Isso que a gente estava comentando de, de ombro, braço e tal. Então, é, e são as coisas que ao mesmo tempo estão te incomodando, ou podem virar lesão, né? ou então você está tendo é, é, falta de rendimento. Entendeu? Beleza. Porque a coisa é hum. assim que funciona, né? Não é. Isso não é uma moda, né? não é uma, A gente não está aqui tentando vender um peixe. É o que a gente busca é que a experiência com a bicicleta seja sempre algo maravilhoso para todo mundo, seja em competição ou em passeio. Ah, não vou fazer bike fit porque eu não faço corrida, né? Esse é o primeiro erro, né? Porque senão a bicicleta, que era para ser um, um exercício legal, que vai trazer benefício para o corpo, né? Você fica mais forte, emagrece, enfim, tem, vários, é, tem... várias melhorias, né? várias vantagens, e acaba virando uma coisa horrível, né? Que é, não funciona. Um, um exemplo, por, uh, por exemplo, é, é, é normal escutar por aí, ah não, a, a bike de ciclismo, a Speed, ela é desconfortável. Não, não é que é desconfortável. Por exemplo, se eu pegar a bike que acabou de ser ajustada para você, e ah, dá uma volta aí, e eu for andar, provavelmente for, eu vou falar, mano, você aqui está esquisito, tá... e às vezes o, você precisa de ser estreito e eu não. E se eu, se eu for usar essa bicicleta, é, é bem complicado assim, uh, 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 eu... eu eu, eu colocar um cliente para dar uma volta para experimentar uma bicicleta de estrada, principalmente. A mountain Zero, bike é um né? pouco mais tranquilo nesse ponto. Agora, a bicicleta de, de ciclismo e a de triatlon, então, é muito complicada. Assim, uh, se a pessoa nunca pedalou uma bicicleta daquela e, e, e vai pedalar, é grande chances da primeira impressão é achar que é desconfortável. Já mas não fizemos é. esse vídeo. É. <laughs> Entendeu? Dependendo da coisa, você tem a primeira opinião errada, né, sobre a coisa, porque não estava é. nada ajustado para você. É uma bicicleta que, que transmite muito as, a sensação do chão, né? A irregularidade, enfim, passa muito rápido, chega muito rápido no corpo, né? O pneu é muito pequeno, muito é, a calibragem é muito alto, o banco é. pode ser mais é duro, a... então. Ontem eu fiz 170 km com 3200 metros de ascensão, treino especial para o etapa do Tour que eu vou semana que vem. Cheguei, não estou com problema nenhum hoje e agora teve um, teve um cliente um, que foi pedalar com a gente que ele é, não tinha ajustado direito a bicicleta ele teve que parar o treino com dor no joelho então acontece isso é até uma pergunta aqui do Gutierrez verdade ou mito a altura do selim deve ser regulada um palmo acima da altura da cintura <laughs> não é mito não, é assim, uh, aqui no, assim, um beabá, só para o pessoal não errar tanto, ó, em 1989 bolinha, em, em 89, foi o primeiro artigo que eu publiquei na revista Bicisport na época, é isso daqui, ó, é, subir na bicicleta, esticar toda a perna, a, a perna até o seu calcanhar raspar no alto do pedal. Por que isso daqui? Porque quando você for colocar o pé na posição certa, que é aqui na, mais trás, perto né? dos metatarsos aqui, vai dar um ângulo, um ângulo assim mínimo, é altura, vamos dizer perto da altura ideal do selim. Então é mais fácil fazer dessa forma aqui. Do que isso que, o, que ele falou. Um ele falou. Porque o que, que acontece? Você nunca sabe qual que é a altura do movimento central até o chão. tá? É que essa essa, essa prática que está acontecendo aí de medir a crista ilíaca aqui, ó, isso daqui tem que tá, estar a altura do selim. É uma prática que geralmente são professores de spinning que estão passando para os alunos, e eu não acho isso correto. Eu acho que a altura básica mínima tem que ser aquela ali. Eu acho que tem que ser medida com a perna. Isso é o isso é o basicão, tá? É o básico do básico. Isso daí, mas isso é só para ser uma altura, vamos dizer, aproximada da altura ideal do selim, tá? Então, para quem não entendeu, deixa a pé de vela na vertical e pisa com o calcanhar, deixa o pé raspar, né? Raspar no alto do pedal, vai raspar o a, a perna está solta, todo esticada, vai só raspar. Vamos fazer certo aqui, ó. Um pedal aqui, <laughs> um pedal aqui, aí eu vou, vou subir na bicicleta e, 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 e o calcanhar vai estar tá raspando no pedal, porque na hora que eu for posicionar o pé no lugar certo de pedalar, vai dar um, ângulo, um ângulo aqui, né? E, é, e essa posição é assim, tem o, tem o, é que a gente está entrando em detalhes, mas é, tem a articulação do metatarso do dedão, que é o famoso, famoso joanete. A gente já falou disso um pouco. Já. É, é, o eixo vai acabar ficando mais ou menos um centímetro para trás. Então, se o pedal está aqui, aqui está o eixo. Né? Ó, o, o, a, o, o joanete está aqui. Então, o que, que vai acontecer? Você vai colocar o eixo aqui um centímetro para trás do joanete. Esse então... é o lugar certo de colocar o pé com que nem nesse caso aqui com tênis, né, para pedalar. Mas o basicão é aquilo. Você vai esticar, raspar o calcanhar. O Kleber, é. tem uma, uma pergunta bem legal aqui, ó. Vamos lá. É, o Fábio Ventura. Fala, boa noite, né? Então, boa noite. É como saber se preciso ou não é. fazer um bike fit? O que eu devo considerar na hora de buscar um bike fitter? E como identificar? Quem está apto a fazer esse procedimento, né? Porque Complicado. Pode ser que destrua o cara né? e não ajude. É, porque é o seguinte, hoje, é... o que, que acontece hoje? Era, era bom se ele pudesse perguntar para várias pessoas que fizeram o bike fit com aquele bike fitter. Né? Porque às vezes é uma pessoa que acabou de fazer um dos cursos de bike fit, que tem vários espalhados pelo, pelo mundo aí. E hoje em dia cada vez mais acessíveis é, acessíveis para os donos de loja de bicicleta, principalmente, para quem trabalha no mercado, né? É. E aí é, é, vamos dizer, um bike fitter ele pode ter acabado de fazer um curso, mas o, o que conta é a experiência toda que ele tem, a cultura toda dele é, é, para fazer esse, esse, esse trabalho, esse ofício, né? Então era interessante que, que quem faz bike fit tenha um conhecimento, por exemplo, o ideal seria o quê? Uma pessoa que estudou fisioterapia, educação física, e, e, e vivenciou cada uma das modalidades que ele está se, é, se é, programando para né? é, fazer o bike fit. Né? Então tem que conhecer muito o corpo humano, saber o que, que é um tendão, o que que... Como é que funciona a atuação muscular de cada músculo, né, a, a parte de anatomia, de, de con, conhecer mesmo o corpo, e, e também uh, a, a, a mecânica né, e, e, e você ter tudo é, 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 um, é um monte de, de culturas, de informações que você precisa saber e ter vivenciado tudo isso, entendeu? Então é, não, é, complicado. é uma coisa decorada, né? uma fórmula decorada. É, porque assim, vamos supor: uma bicicleta, é. você vê aquela bicicleta, modelo tal, ano tal, não sei o que, custa X. Você vai comprar uma bicicleta ou uma sapatilha, um capacete? Você simplesmente vai e vê o preço, as condições, e você vai e compra. Agora, um serviço não é assim. ainda mais um serviço que vai uh, mexer, está tá, envolvida aí a, a, a saúde da pessoa. Então você tem que conhecer bem com quem é que você vai fazer e tem informações de quem já fez com aquela pessoa. Se ficou legal. Se né? ficou legal e tal, entendeu? E, e mesmo porque tem muita gente perguntando aqui de, poxa, o pessoal que mora em cidade pequena ah. e não, não tem, né? Não tem isso acesso é um problema, ao bike né? fit, realmente. Realmente. Ah, na minha cidade é. não Então tem aí isso. ele tem que procurar alguém uh, mais próximo a ele, tipo num, num, numa cidade um pouco maior, né? E, e que tem uma boa experiência é, é assim entendeu uma coisa que tem, tem que jeito. ligar marcar é, mesmo né é, é um negócio é pessoal mesmo é, é muito pessoal e é, é individualizado demais então não dá para generalizar é, deixa eu só aproveitar aqui Sim. ó é, o pessoal que não entrou ainda é, várias pessoas já, já responderam lá, a pesquisa então é só entrar lá é, pedaleria.com/bikefit e responder um questionário porque a gente vai escolher um, uma das pessoas que responderam aqui para fazer um, um bike fit com o Kleber na faixa. Opa! Na faixa, não, não na loja. E é, não, vai, na faixa, e sim, vai ganhar uma camiseta da pedaleria também. Que bacana. Continuando que a programação. É, porque tudo isso é super importante, principalmente hoje, com uma coisa assim na internet, né, todo mundo divulgando conhecimento de uma forma mais. Fácil aí, a palavra bike fit está sempre aparecendo e infelizmente né muita gente não sabe, o, ainda é um pouco caro para muitas pessoas, né, o cara que compra uma bike simples para ir trabalhar, tal uma pessoa de baixo poder aquisitivo, muitas vezes não pode gastar aí, né? Um, um terço é, então, do preço é, da bicicleta no é, bike fit. Então, infelizmente. Preocup, então, preocupado com isso, é quando eu escrevia para a revista extinta, a né, revista esporte do meu amigo querido Marcelo Bretas, é, o que, que aconteceu? Aquele, a, a, aquelas matérias eram justamente para isso, porque só, só eu que falava disso, que, que mexia com isso, vamos dizer, e o Brasil inteiro enorme, e, e não existia internet. Né? Então, por isso que as matérias na revista eram justamente para dar uma orientação básica para o cara se ajustar mais ou menos na bicicleta. Mas nada como fazer presencial. Coisas mesmo. que dá para fazer em casa, mas se precisar trocar uma peça, é. né, um avanço, um canote, posicionar, já era. É, é, mas, mas assim, pelo menos dava a noção, então pelo menos a, a biomecânica ia estar tá resolvida e para ele observar algumas coisas no, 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 no auto Bike fit seria isso, vai? É, essa matéria era para isso época. na época, né? É, tem é. até a ver com a pergunta do Jefferson aqui, ele Vamos comprar um bike de entrada... É, e ele disse aqui que atende perfeitamente a necessidade dele no momento. Ele fez o bike fit virtual e até agora ele não sofre com dores e desconfortos. Eu devo fazer o presencial assim mesmo? Sim, sim, que é assim. É, como eu disse, o bike fit são muitos detalhes, né? Então esse bike fit de internet ou, ou os caras seguir uma tabela, ficar buscando informações e colocar na bicicleta dele. É, é difícil ele é, é, identificar o, o que, que é o vilão da história. Né? Às vezes o vilão da história é, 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 é o selim da bicicleta que está errado. Então, o, o, o que, que acontece? Se ele não tiver com... Como é, o bike fit ele começa dos pés, vai para o pro, pro, pro quadril e termina nas mãos. Né? Esse que é o caminho, na verdade. Primeiro a gente... Eu regulo o motor da pessoa, vamos falar assim, a biomecânica, e depois que, eu, que, que a gente vai ver a, a frente da bicicleta. Tá? O que, que acontece? Se a, o taquinho na sapatilha, ou mesmo o, o pé não está posicionado direito, Vai no, se você usa tênis no, no pedal, já está começando errado. né? E, é, já, vai, já vai dar problema. O, o próprio pé, tem pé que é calvo, tem pé que é chato, tem pé, é o, é o arco do pé. É, já interfere. Se tem gente que tem, que, que quando para, para com naturalmente com, com, com perna. Duas perna, e dez. É, o dez para as duas. duas. Ou então o cara é, tem o, a, a pisada para dentro. Isso já vai interferir. Então a gente tem que checar tudo isso. Depois, o, o, o quadril. Tem quadril mais largo quadril mais estreito. Por exemplo, uma mulher que tem um quadril largo, usar um selinho muito estreito, normalmente feito mais para homem. Vai ter problema. E daí começa um monte de, de, de incômodos né, que não vão deixar a pessoa pedalar direito. Aí vai. Legal. Vamos lá. O Felipe ele tem exatamente o mesmo problema que eu. E o Kleber que resolveu para mim. Ó. Ele tem tendinite no joelho. É, e será que se ele fizer um bike fit ajuda a melhorar isso? Eu posso responder que sim. Porque eu fiz o fit com o Kleber. Eu só pedalo clipado. Quando eu pedalo a bike fixa sem é, o pé preso, meu joelho dói. Né? Você pode explicar um pouquinho? Não, então, é, em, enquanto, enquanto o ciclista pedala, tá, existe, é, é, existe uma movimentação natural de, de joelho também. É uma é, é movimentação natural da pedalada. Se você trava. Tem gente que não se adapta a pedalar com o pé travado em relação ao ao pedal. Né? Por isso que existe o, o jogo no taquinho. Né? Então existe, por exemplo, o taquinho de até, por exemplo, 9 graus de jogo, 4 graus e nenhum. Né? Para usar o de nenhum, eu geralmente não recomendo que o não, que não tem jogo, justamente por causa disso. E, e se e, e também dá, dá mais margem de erro. Por exemplo, se às vezes a perna, o pé direito da pessoa é, é para trabalhar um pouco mais assim, o esquerdo não, né? E se nunca é uma é assim, particularidade da. É, é, mas então pessoa. a gente, a gente que é bike fitter consegue ver isso no, na maca, entender como que funciona o pé da pessoa. O pé é uma coisa <laughs> muito, é, é assim, muito difícil de, de determinar. Inclusive existem cursos de bike fit só para pé. Você estava me mostrando aquele dia dos calços, né, que você coloca é. É, entre o taquinho e a sapatilha, até para corrigir essa coisa de uma perna de cada altura. Né, e é, o que comprimento acontece. Comprimento diferente na perna. Ah, sim, não. Comprimento diferente da perna. Né, uh, você vai interferir no, no ajuste do taquinho, um mais para frente, outro mais para trás. E ou na encalços, isso é quando é relacionado à tíbia. É, em calços, porque, porque a tíbia, o tamanho da tíbia, né, a parte de baixo da perna é diferente uma da outra. Mas ainda dentro da pergunta dele, ah. é, por que, que é melhor os pés presos para essa tendinite? Pelo menos no caso do Fernando, foi. Não não andar com de pé solto, andar de pé preso. Ah, não, você fala de sapatilha? É. Ele tá ah. falando. É isso, né, Fê? Pedalar com o pé preso ou Agora pé solto. Agora que eu estou entendendo. Né? Né? Isso, é. exato. Que eu ah, comecei tá. a pedalar com o pé preso e meu joelho não dói quando eu pedalo. Com claro, o pé. claro, porque é assim: toda vez que alguém é, faça o bike fit ou compra a bicicleta que ainda está usando tênis, o, que, que, o que, que pode acontecer? Por exemplo, você, hoje você está com um tênis, amanhã está com outro. A altura da, da sola varia, já vai dar, dar problema. Tá? E outra coisa, você pede para a pessoa, olha, você tem que posicionar uhum. o seu pé dessa forma em relação ao eixo do pedal. Difícil. Geralmente isso não acontece. Né? Então, quando eu pego uma sapatilha e defino com precisão o, o, o taquinho, o taquinho, isso daqui já está resolvido. Então, eu sei que, por exemplo, esse aqui é um dos calçados do Capivara. Ele vai saber que ele vai estar tá posicionando o pé dele em relação ao pedal é exatamente naquele lugar. Então, aí no caso do dele, é, é, é isso daí que aconteceu. Ou seja, se eu, se eu fixar isso aqui, não deixar ele variar aqui, vai ser muito melhor. Aí que o bike fit começa a ficar preciso, entendeu? Então, assim, eu recomendo para todo mundo o pedal de encaixe. Entendeu? A mecânica do movimento né, é mais fiel, né, mais precisa, exatamente. sempre igual. É, que... Exatamente. Então, é, por exemplo, é, é é quase impossível hoje você ver um ciclista de, de estrada, né, de, de speed, por exemplo, não usando uma sapatilha e um pedal. É muito difícil. Inclusive, é muito mais seguro para pedalar, porque o pé não vai escapar, o cara vai tomar um tombo à toa. É isso aí. O, o Arthur, é, não, Pedro Arthur, é, o bike fit atende comandos de mão, né, como câmbio, freios? Sim, com certeza. Por exemplo, o, o guidão, o guidão de bicicleta de estrada, por exemplo... Ele, ele foi ficando cada vez mais anatômico. Né? Antigamente era muito ruim, porque vinha. Não é, tem nenhum não aqui, tem tem nada, nenhum nada, aqui mas assim vinha a curva do guidão e depois saía o manete. Então você ficava com um, um degrau assim, ó, para você apoiar o seu peso ali. Hoje em dia tá tudo muito mais anatômico, inclusive... A gente fez a matéria, né? É, então, e, e aquilo ali, é, meu, se você segurar errado, foi o que eu estava comentando com o cara da bicicleta fixa, né? Se você segurou ali errado, já vai começar um desconforto dali e você não consegue soltar o seu peso, porque assim, você tem que dividir o seu peso entre o selim e o guidão. Então, se você fica ruim de segurar ali, você não, não vai ter conforto para se apoiar. Eu não sei se ele está falando de, de mountain bike ou de road bike. De qualquer forma, no caso da mountain bike, tem um pouco menos de ajuste, mas eles existem. Né? Não, não, tem. Posição, tem o, o manete de freio. Né? O ângulo né, que vai trabalhar. É, o ângulo que vai. Porque, por exemplo, uh, mountain bike. Uh, se, se, se você está você tá nessa posição e, e o freio, em vez de você frear aqui, você ter, tiver que fazer isso para frear ó, só de eu fazer isso já vai começar você a tensionar aqui e já vai tensionar o pulso. Imagina pegar um buraco né, com o pulso assim, exatamente. Né, nessa posição. E, e, e na outra forma, assim também. Se você tiver que fazer isso para frear, já era, isso né? aqui, o que, que acontece? Além de ser inseguro, pode, é, é, você, você começa a ter problema até para segurar o guidão. E também vai dar problema. Então, assim, tem o um jeito certo. E também os manetes bons, né? Tem uma, uma regulagem de proximidade. Né? É, de proximidade. Por exemplo, a mão pequena precisa ter o um manete mais próximo do guidão. Né? Então, tem um lugar ali no, no manete, um manete bom, que você ajusta isso. É que deixa né, a, a manete mais próxima da manopla, né? Isso. É, e mão grande é o contrário, tem que estar tá longe mesmo. Né? E, também, e também é o seguinte: quando, quando você segura na, na mountain bike, você geralmente faz um paz e amor assim, ó, e aqui e, e de você fazer isso, você já tem que ir no lugar bom de, de frear. Então você posiciona a manete mais para esquerda ou mais para direita. manete direita, por exemplo, mais para dentro ou mais para fora. E ainda tem esse ângulo. Isso no, no caso de mountain bike. E por aí vai, na né, guidão, cada vez mais largo, né, nas 29, o guidãozão. Às vezes a pessoa tem braço curto, fica é aquele treco assim, né? Então, é. Se, se o entre ombros aqui, o <laughs> entre acrômios, né, da, da, da pessoa muito estreito, uma mulher, por exemplo. Tem que, que cortar tem... esse guidão. É, um pouquinho, sim. Interessante. Uma última pergunta aqui que a gente já vai encerrar. É... Salve, boa noite. Ah, cromo, Cromo libidênio é, salve, boa noite. As dores nas diferentes regiões do joelho estão relacionadas a quais erros? Né? Acho que os erros é, boa, posturais mesmo. Boa pergunta. É assim. Dor na frente do joelho, na na, na relacionado mais à patela frente do joelho, geralmente o selim baixo, tá? Geralmente o que acontece ali baixo ou seria muito adiantado. No né? carrinho, né? Lá É trás. o selim tá muito adiantado ou o selim embaixo. Geralmente acontece a dor na frente do joelho. Dor na lateral do joelho. O que, que acontece? Geralmente associado a algumas coisas. Quadril retrovertido, ou seja, o quadril do cara em vez de estar tá encaixado, ele tá assim, ó. Ele tá, ele tá fazendo, fazendo, fazendo uma isso força, né? daqui. Movimento de básculo, Ele tá, ele tá para trás. O que, que acontece? Eu explico isso aí para todo mundo. Tem musculatura que sai da crista ilíaca, que é aqui em cima, passa pela frente da coxa e vai. A inserção é na tíbia aqui. E Tem musculatura que sai daqui do mesmo lugar, e a inserção é na tíbia desse lado aqui. É, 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 é lateral. O que, que acontece? Se é, é, isso tá o selim tá muito alto ou o quadril está retrovertido, o que, que acontece? É um cabo de guerra que acontece entre esse ponto e a inserção na tíbia. Né? E aonde que vai doer? Lá embaixo, geralmente. Então a dor no joelho, na verdade, não é ocasionada pelo joelho, vem lá do quadril. Então o cabo de guerra puxou aqui, vai sentir aqui embaixo. Então assim, é, é por isso assim que tem que analisar o todo, né? Mas geralmente respondendo a pergunta, resumindo, é dor lateral no joelho, tanto interno quanto quanto é, externo, externo né, é, geralmente é se ele em alto ou quadril retrovertido por exemplo o, o, o ciclista teria que estar tá nessa posição ele está pedalando assim ó bicicleta tá curta ou, e, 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 e aí pode ocasionar essa dor lateral um avanço tá curto né ou, é, essas coisas a bike pode estar tá curta é, ou o ah outra coisa que acontece muito é, é, o selim muito estreito para o ciclista. O que, que acontece? Em vez de ele estar tá apoiado no, nos isquios, tá, tá tá pegando no períneo O que, que acontece? Pegou no períneo, ele vai ter que fazer isso aqui. Ele faz uma Ele vai ter que fazer isso aqui. É, ele vai fazer uma defesa para não machucar. Isso. Isso daí ocasiona dor. Nossa, ele anda assim, né? Sem perceber, encolhido. Assim. É, é instinto, né? Meu Deus. E às vezes acontece de você fazer um bike fit. E, e o ciclista tem, é, que eu chamo memória muscular, ou seja, ele está tão acostumado com o errado, o corpo dele já, já entra na bicicleta já fica assim. Aí <laughs> não você, sem precisar. <laughs> é, aí você acerta o fit e ele ainda está assim. Eu falo, não, ó, relaxa e, e pode, pode não tem medo de fazer isso daqui com o quadril. Entendeu? Que agora não vai doer mais. É, acontece muito isso também. Que legal, hein? É muito complicado mesmo né, para fazer É muito detalhe. Para se virar sozinho em casa, é, só olhando a tela do computador, acho que. Por isso que tem esse essa. Uh, essa é uma, é uma almofada especial que a pessoa senta, Memória, vai ficar né, marcado o, os isquios, né aí vai, vai ver a largura dos isquios e depois você vai comparar numa tabela de larguras de selim. Né, e aí também tem o selim uh, mais plano, mais curvo tal, e, e a gente vai achar o selim certo. Acertou a sentada, já, já vai resolver muita coisa de, no, no, no fit. Pô, legal agora eu vou vamos dar mais uns um minutinho aí pelo menos para o pessoal é, preencher lá a pesquisa Olha, pessoal é pedaleria.com/ bike fit tá bom então e só para enquanto o pessoal os últimos ainda preenchem aí para ver quem que vai ganhar o, o bike fit do kleber né, lá na anderson bicicletas e uma camiseta pedaleria é, ainda falando de cilin só aproveitando o gancho Lembrando né, que os selins são diferentes para homens e para mulheres. Então, né, ajuste, posição e também o, o formato do selim formato, muda é. completamente. Então, existe assim, a... tem gente que pergunta, nossa, mas que selim caro. Né? Mas assim, vocês não têm ideia o quanto os especialistas de cada marca de selim né, estudam profundamente. É, a pressão que é feita, que é exercida no selinho, o formato ideal, por exemplo, tem um selinho de, de triatlon que revolucionou a, em 2014 principalmente, porque o triatleta sempre tinha problema relacionado a isso. Então, por exemplo, esse negócio de retroverter o quadril, o triatleta tinha direto. Aí conseguiram resolver. É, com o um selinho em um formato totalmente diferente e pro, próprio para o, o triatlon. Isso daí revolucionou. Ok, vamos dar só mais um tempinho aí já botar musiquinha para tudo. Nossa, eu mesmo naquela Scott Full Suspension achava que vai aí E que legal que tem bastante gente a fim de entender um pouco mais né a importância do bike fit e com certeza é, serão ciclistas que vão pedalar melhor vão ter um desempenho e um conforto e aqui ó é o Tomás Tomás Branco da Costa Bueno é, ele já ele pedala 20 anos ó, tem 1,85 tem duas partes tal ele preencheu aqui direitinho então ele Vai levar aí. Pode ser, Kleber? Opa! Ah, então, ó, vamos lá. A gente já tem seus dados aqui. O único detalhe é agenda, né? Isso. Então tem, aí eu tenho que agendar isso daí, que um bike fit ele, ele demora umas duas horas normalmente ah. até cumprir o bike fit todo, passar por tudo. Então é só questão de agenda, mas legal. <laughs> oh, legal Tomás! Parabéns! Espero que assim a bike... Fique perfeita ainda mais, né, para você. Parabéns é. aí, Tomás. Vamos lá. Valeu, Não obrigado tá a todos. Mais. Né? Obrigado, gente. Obrigado por terem acompanhado e por estar com a gente aí. Continuem curtindo, comentando nos vídeos e participando da nossa live das pesquisas. Valeu. Abraço. Um abraço. De bom. Obrigado.